Bom, pessoal, olha aqui, ó. Vamos tentar ajeitar essa máquina que ela tá com um barulho horroroso quando ela joga água para fora, né? Quando a água sai aqui, ó. Centrifugar, né? O pessoal fala aí. Eu não entendo muito bem de máquina não, mas é isso aí. Ela tá com esse problema aí, ó. Ela bate, na hora de centrifugar ela faz um barulho assim, ó. Barulho horroroso. Então vamos trocar a bomba aí, tá ok? Então daqui a pouco eu volto aí para mostrar pra vocês como é que se troca a bomba. E no final fazer o teste, ver se deu certo. Bom pessoal, mais um videozinho pro canal, hein? Vou trocar essa bomba aqui da máquina de lavar Brastemp não, Electrolux 10 quilos. Ela tá com barulho estranho. Quando a água começa a soltar, ela faz um barulho assim, um barulho muito alto. Então vou trocar, já descobri que é esse barulho aqui, nessa bomba d'água aqui. Então vou trocar, tirar essa aqui e substituir por essa aqui. Ok? Então até daqui a pouco aí. Bom pessoal, olha aqui. O primeiro passo é você tirar, desconectar isso aqui, que já está desconectado. Tá? Se tiver alguma dúvida, você tira a foto aí para saber qual é a posição certinha. Já tirei esses parafusos aqui, são 3 parafusos, já tirei para adiantar o vídeo não ficar muito extenso. São 3, pega um aqui, um aqui e um aqui, tá? Depois você faz uma forcinha aqui, ó, tirou a bomba, tá legal? Então vocês vão notar aqui que esse barulho faz é isso aqui, ó. Ela fica com uma folga aqui, deixa eu botar aqui no chão que eu tô sozinho. Tá vendo? Ela fica com uma folga aqui nesse eixo, ó. Não dá pra perceber, mas ela tá com uma folga aqui, ó. Tá? Essa aqui já não tem. Já tá fixa, ó. É nova. Eu vou trocar por essa aqui. Vocês podem notar que é um pouquinho diferente uma bomba da outra. Né? Ó, é diferente um pouquinho uma da outra. Mas essa aqui é universal. Então ela vai dar lá com certeza. Só fazer o procedimento normal, encaixar, botar os parafusos. Daqui a pouco eu volto aí para mostrar como é que ficou ela já instalada. Pessoal, voltando aqui mais uma vezinha aqui, ó. O que eu fiz aqui com a bomba velha, tá? Aqui tem um anelzinho de borracha. Eu tirei da bomba velha e coloquei na bomba nova. Por quê? Não estava encaixando com essa anel de borracha aqui da bomba nova. Então o que eu fiz? Tirei da velha e botei na bomba nova e encaixou perfeitamente. Agora é só chegar aqui e botar os parafusos de volta. Daqui a pouco eu volto com os parafusos já encaixados. Bom pessoal, existe 3 parafusos, ó. 1, 2, 3, tá? Então você vai apertar, a bomba já está no lugar. Então você vai pegar a chave de fenda, chave Phillips, tirar os parafusos para trocar a bomba e depois recolocar o lombo de novo. Então daqui a pouco eu volto com isso aqui já apertado, com isso aqui com a esfriação encaixada e pronto para o uso. Lembrando que o barulho, o defeito que estava aqui, são vários defeitos, né, que pode dar aqui. Mas esse era um barulho, quando a água centrifugar, então faz um barulho estranhão, tá? Então é a bomba d'água aqui que joga a água para fora. E isso acontecia esse barulho quando a água estava saindo. Tá ok? Para quem não me conhece, meu nome é Vladimir Marques. Não se esqueça de se inscrever no meu canal, quem não é inscrito. Mais uma vez, compartilhe aí, deixe o seu like e ative o sininho para receber novas postagens como esta. Daqui a pouco eu volto aí para mostrar se realmente funciona ou não. Lembrando que essa máquina é uma Electrolux 10 kg. Tá ok? Bom pessoal, agora é o teste final, tá? A água já está saindo, agora vai centrifugar aí para ver se aquele barulho que é assim, ó, vai continuar, tá? Então daqui a pouco vai começar a centrifugar e vamos ver se realmente o barulho sanou, tá? E não se esqueça aí, quem gostar desse vídeo, dá um likezinho, se inscreva no canal, ativa o sininho para receber novas postagens e compartilhe com seus amigos. Olha aí, está centrifugando, né? O barulho acabou e a cliente está satisfeita com o meu serviço, ok? Então esse é o teste final. Forte abraço
Para quem não me conhece, meu nome é Wagner Marques. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.